Também tá ligado, né? Ficou vários anos aí sem mim também, como? Só passando veneno, filho. Ah, e sabe o que eu vi Agora também? é poucas ideias, filho. Quando eu vejo o bagulho assim, eu não gosto de passar vontade, não, mano. Não gosto, parceiro. Quando eu vejo o bagulho, eu quero, Mas você foda-se. tá certo mesmo, tem que Tio, viver. entendeu? Que é... Ô, Kevin, eu li que você já foi despejado com a sua família. Já, cara, você é louco, 3 vezes. 3 vezes? Porra, os caras Quantos param o anos você caminhão tinha? lá, a polícia, vai, sai fora, filho. Tchau, tchau, mamãe. Se vira. Mentira. Ainda toma seus bagulho aí da sofá que você tiver. Que já não tem nada. Caralho. A sua mãe... A sua Sem mãe... nada, pai. Você... Nada, minha mãe, aí nós foi morar lá na minha tia, tinha uma casinha de cachorro. Que ela deixava 2 cômodos pros cachorros dela, que ela tinha 15 cachorros. Meu Deus. Aí ela tirou os cachorros, colocou os cachorros no quintal, nós fomos morar lá na casa dos cachorros, pai. Era um quartinho? Era um quartinho, ela deu uma TV pra nós. Vocês ficaram Como se muito fosse ontem. tempo? Eu me lembro como se fosse ontem, cara. Sério? Ficamos, cara, irmão, cota, você é louco. Vários veneno. Mas você vê isso hoje pra você, não tem orgulho maior, né? Você é louco? Sua mãe, a sua mãe é seu ainda minha xodó, tia né? aqui, ainda minha tia aqui me ajudou. Na época ela tinha uma condição, aí uns tempos atrás ela tá aí, a vida mudou, tá ligado? Aí eu que ajudei Você ela. ajuda ela? Pô, eu que ajudei ela, coloquei ela lá em casa lá uns tempos. Sim. Mil grau. Uma mãe lavando a outra, uma mão lavando a outra. Deixa eu te falar uma coisa, você fez muito mil grau. você fez uma